Chuvinha no Itaú, 10 horas da noite. Tem relâmpago aqui, eu ver se pega um relâmpago. Olha o relâmpago. Que bom! Olha lá. Vê se pega outro relâmpago. O carro está ali embaixo, ó, só a pontinha dele. Ó. Eita, aí que foi passou demais. Pensei que era só na serra que estava do movimento.